vontade, tá bom? Só não deixe que nada roube a sua atenção do que Deus vai falar nessa noite. Provérbios 16, versículo 3, diz assim, eu vou ler na nova versão transformadora. Confie ao Senhor tudo o que você faz, e os seus planos serão bem-sucedidos. Mais uma vez, confie ao Senhor tudo o que você faz, e os seus planos serão bem-sucedidos. Feche seus olhos rapidamente, põe a mão no seu coração. Eu vou pedir para você repetir uma frase, mas não fale apenas por eu pedir, fale com todo o seu coração. É uma frase muito simples, ela diz assim, Senhor, fala comigo nessa noite. Repita isso mais uma vez, Senhor, fala comigo nessa noite. Amém. Gente, pelas redes sociais, nos últimos dias, essa tem sido uma das frases mais repetidas. Tenho visto diversos posts, ou no feed, ou nos stories, as pessoas compartilhando esse versículo em especial. Provérbios 16, versículo 3, que em algumas versões está escrito, consagre ao Senhor tudo o que você faz. Em outras versões, confie ao Senhor tudo o que você faz. E os seus planos serão bem-sucedidos. Beto, só um tiquinho mais de retorno aqui para mim. Vai ficar uma delícia, meu irmão. E a primeira pergunta que eu faço é, o que é consagrar um plano? Às vezes a gente repete algumas palavras sem saber o real significado dela. Consagrar é entregar, é confiar na mão de alguém. É como se passasse um selo de Deus em alguma coisa. Quando eu costumo ensinar sobre oração, um exemplo muito bom para nós visualizarmos um dos poderes da oração. A oração tem muitas funções, até a função terapêutica. Mas uma das funções da oração é você chamar a intervenção de Deus para uma situação. Você precisa de um milagre, precisa de uma resposta da parte de Deus. Então você apresenta algo para Deus, é como se você colocasse aquilo no altar de Deus. É como se você escrevesse uma carta, registrasse e explicasse a sua situação e entregasse na mão de Deus para que Deus pudesse resolver. Basicamente, isso é consagrar, isso é confiar a Deus. E a Bíblia traz uma dica aqui de sabedoria. Nós precisamos consagrar e confiar os nossos planos a Deus para que nós sejamos bem-sucedidos. Gente, se tem uma coisa que todo mundo quer, é ser bem-sucedido. Eu não conheço ninguém que faça algo para que esse algo dê errado. Não, Tiago, eu lembrei de tal situação que fulano fez para dar errado. Se fez para dar errado, alguma finalidade posterior ele tinha, e essa finalidade era o dar certo dele. Quem está entendendo aqui? Então todo mundo quer ser bem-sucedido, meu irmão. Eu não sei quais são os principais planos que estão no seu coração para ainda esses poucos dias que restam de 2023 ou o ano que vem, mas certamente todos nós temos sonhos em nosso coração. Porém, consagrar os planos a Deus é muito diferente do que muitas pessoas imaginam. Algumas pessoas pensam que é assim, Tiago, me dá aí um papel e uma caneta. Vou escrever aqui um checklist de bênçãos para Deus em 2024. Deus, em 2024 eu quero ter um corpinho fitness. Deus, em 2024 já quero virar o ano com a mega da virada na minha conta. Deus, em 2024 eu vou casar em nome de Jesus. Deus, em 2024 eu vou ter uma promoção financeira do meu trabalho. Eu vou aprender um novo idioma, enfim. Os exemplos são muitos e você é livre para sonhar, na verdade é saudável sonhar. Porém, muitos de nós colocamos os nossos desejos ali e pedimos o aval de Deus. Assim, Deus, pega todos esses desejos que eu tenho e eu quero o seu aval para que a minha vontade dê certo. Eu não sei aqui quem já assistiu um filme que de certa forma já é antigo, o nome do filme é Todo Poderoso, com Jim Carrey. Quem lembra desse filme? Né? Um filme que ficou conhecido aqui no Brasil e a ideia do filme basicamente era que Deus ia tirar férias. Deus tira férias e elege Jim Carrey, né, como o Deus do tempo de férias, vai tirar as férias de Deus. E aí Jim Carrey, no papel de Deus, ele tem que ouvir as orações de todo mundo. Ele coloca as orações no computador. E no primeiro momento, ele começa a ouvir a oração toda com calma, né? Ele olha assim, carinho. Vou ler aqui a oração de carinho com calma. Olha, carinho que é isso, que é aquilo. Ele vai lá e olha a vida de carinho, os desejos de carinho, o contexto de carinho e tal. Ele faz um tempão na primeira oração.
Aí na segunda, terceira, ele começa a ver, rapaz, não vai dar certo não, porque está chegando uma oração aos milhões aqui. Ele pensa, quer saber o seguinte? Eu vou dizer sim para todo mundo. Aí ele coloca lá, Ctrl A, né, no computador, para você selecionar tudo. E ele dá um Enter para todo mundo ter a oração respondida. Aí dá um bug na economia americana, porque, por exemplo, um monte de gente orou para ganhar na loteria. Então milhares de pessoas ganharam na loteria, ficaram ricas da noite para o dia, todo mundo pediu demissão. O caos aconteceu, irmãos. Loucuras aconteceram. Por quê? Porque isso é o que aconteceria se Deus dissesse sim para tudo que nós pedimos. Uma pregação bem tocante desses dias aqui, se não me engano, foi no domingo 17, né, do espetáculo de Natal, mas na parte da manhã, pastor Saulo sabiamente, Cyrils até viralizou na nossa igreja, onde ele fala uma frase do Tim Keller que diz assim: Deus não te dá o que você pede, mas te dá o que você pediria se soubesse tudo aquilo que ele sabe. Você que tem filho, você que cuida de crianças, sabe que se você disser sim para tudo o que uma criança pede, na verdade você não vai estar fazendo bem para ela, você vai estar fazendo mal. Então consagrar os planos a Deus não é implorar para convencer a Deus de que a sua vontade está certa. Não. Consagrar os planos para Deus é dizer assim: ó, Deus, na minha opinião, o melhor acontecer é isso aqui, ó. Agora, eu estou entregando os meus planos na sua mão e eu confio que as suas alterações são melhores para mim do que a minha própria vontade. Você acha que se José soubesse da trajetória que Deus tinha para ele, José do Egito, José diria sim ou não ao chamado de Deus? Eu costumo dizer que Deus, muitas vezes, ele faz aquilo que nas redes sociais chama assim, ó, vem que no caminho eu te explico. José, ele foi chamado por Deus para ser governador do Egito, para ser um instrumento de salvação e provisão, não só para sua família, mas para todos os povos da terra naquele momento, trazendo alimentação no momento de grande seca, de grande fome no mundo inteiro. Mas para que José estivesse posicionado ali para salvar o mundo, José, ele é enganado pelos irmãos, ele é traído pelos irmãos, ele é jogado num poço para ser morto. De última hora, os irmãos falaram assim: olha, não vamos matar ele não, para não ser amaldiçoado. Não foi porque ficaram com pena não, é para não ser amaldiçoado por Deus. Resgataram ele, venderam como escravo. Ele vai para o Egito, é injustiçado no Egito, é lançado na prisão, é esquecido na prisão. Demora muito tempo para que, enfim, José esteja no lugar certo, na hora certa. Gente, eu te garanto que se Deus chega para José ou para qualquer um aqui, criança ainda, um jovem, e fala assim: você quer ser governador do Egito? A maioria levantaria a mão: eu quero. Posto mais poderoso da terra, abaixo de Faraó. E Faraó dava o cheque em branco lá para o governador fazer o que quisesse. Quem é que não ia querer isso? Mas se Deus te revelar todo o processo que você tem que passar, a grande maioria de nós cai fora. É por isso que é saudável para nós que nós não conheçamos todos os planos de Deus. Mas também é saudável que nós venhamos confiar de que Deus vai fazer alterações nos nossos planos e nos nossos sonhos, e é para o nosso bem. É preciso que no momento da consagração, por mais que você exponha a sua vontade para Deus, confie que Deus vai alterar. E essa alteração é para o seu bem. Algumas alterações você entende rapidamente. Outras alterações você demora muito tempo para entender. Algumas alterações você nunca vai entender. Porém, mesmo sem entender, a gente confia. E consagrar, confiar os nossos planos a Deus, diz respeito a confiar no caráter daquele que em todo tempo está cuidando de nós. Amém? Aleluia. Uma outra coisa que eu quero compartilhar com vocês é que quando você consagra o seu plano para Deus, agora esse plano não é mais seu, esse plano agora é de Deus. Eu lembro de uma situação que eu vivi em minha vida. Eu sofri muito emocionalmente essa situação. E alguém me dando uma palavra de Deus, por assim dizer, uma palavra de consolo, a pessoa falou assim: Tiago, a gente não pode entregar as coisas na mão de Deus e quando Deus começa a mexer, a gente querer tomar de volta. Porque às vezes, na verdade, na maioria das vezes, quando Deus começa a colocar em
coloca em prática o plano dele, parece para nós que Deus está fazendo tudo errado, né? Mas não, o senhor não entendeu, não era por aí. Tá, era melhor nem ter orado, velho. Rapaz. Quem já teve a sensação de quando você orou, a coisa piorou? Quem teve a sensação? Rapaz, é um negócio terrível. Tem coisa que eu tenho medo de orar para Deus, sabia? Eu oro, mas vem aquele pensamento, rapaz, eu vou ter que orar, velho. Pô, velho, Deus vai colocar a mão aqui, eu já sei que vai dar ruim. Já sei que minha vontade não vai prevalecer. É impressionante como o agir de Deus no início, ele parece ser algo que está dando errado. Parece que Deus não entendeu direito. Tiago, será que eu não orei direito? Será que eu não consagrei? Porque não é possível, a coisa meio que piorou depois que eu orei. Fica tranquilo, meu irmão. Fica tranquilo, minha irmã. Os planos de Deus são melhores para você. Tem um versículo que nós vamos ler lá no final, para fechar essa palavra. Mas eu não aguento, eu tenho que ministrar essa palavra aqui no seu coração agora. Jeremias capítulo 29, versículo 11. Deus diz assim: eu bem sei os planos que tenho para vocês. Os pensamentos que tenho para vocês. Pensamentos de bem e não de mal, para vos dar o fim que desejais. Já parou para pensar nesse versículo? Deus tem planos de bem e não de mal, para nos dar o fim que nós desejamos. É como se Deus estivesse dizendo assim: olha, você tem uma finalidade, você tem um objetivo. Aí você ora a Deus, Deus começa a agir, a coisa piora. Aí Deus fala assim: ó, fica tranquilo, porque eu sei o plano que eu tenho. O plano que eu tenho para você é bom, mesmo que pareça mal, para te dar o fim que você deseja. É como uma criança que só quer, digamos, jogar bola, e o pai fala assim: menino, vai estudar porque você tem que passar no vestibular. Só um exemplo, tá? Vai estudar porque você tem que passar no vestibular. E aí o menino vai lá chateado: poxa, eu não gosto de estudar, não gosto da matemática, não gosto da química, não gosto da biologia, história, não gosto de nada. Meu negócio é jogar bola. Mas você tem que estudar. E ele vai lá estudar meio que emburrado, meio chateado. Ele não gosta que o pai dele mande ele estudar, mas depois que ele é aprovado, depois que ele passa, depois que ele entende um pouco melhor a vida, ele olha para trás e faz uma releitura dos fatos. E ele percebe que o pai dele tinha planos de bem e não de mal para dar o fim que ele desejava. Então, muitas vezes, consagrar os nossos planos a Deus vai nos parecer uma decisão errada de início. Mas confie, porque Deus tem planos bons para você. Mesmo que não pareçam bons aos seus olhos, aos olhos dele, o melhor do Senhor está preparado para a sua vida. Você recebe isso em nome de Jesus? Uma outra coisa, meus irmãos, que eu quero trazer para vocês é que sonhos são diferentes de plano. Sonhos são como destinos. Plano é uma rota. Nós estamos aqui em Salvador. Eu sei que tem algumas pessoas que estão nos assistindo online, não conhecem tanto a geografia da Bahia, algumas pessoas de outros estados. E Salvador para Feira de Santana dá o quê? 130 quilômetros, por aí, né? Cento e quanto? 110? 110 quilômetros. Então, para você que está no online lá de São Paulo, de Goiás, do Rio Grande do Sul, está aqui em Salvador, quer ir para Feira de Santana. O meu objetivo é Feira de Santana, então o meu sonho é Feira de Santana. Agora, eu vou para Feira de Santana de ônibus, vou de van, vou com carro próprio, vou com carro alugado. Tudo isso faz parte do plano. Sabe qual é o problema? É que nós somos acostumados a sonhar, mas não gostamos de planejar. Porque sonho envolve sentimento, planejamento envolve raciocínio. Sonho você nem faz força. Planejar você gasta uma energia danada. Mas é importante planejar, sabe por quê? Porque muitos planos, eles nascem no papel. Sonho nasce no coração, mas plano nasce no papel. Tem um sonho, você vai botar o plano lá no papel. O papel está em branco, bota o plano lá, nasceu o plano. O problema é que muitos planos nascem no papel e morrem no papel. Plano você tem que colocar no papel para tirar de dentro de você, para você visualizar, mas depois você tem que tirar do papel e trazer vida para ele. Quem está entendendo? Se você for um mero sonhador, você vai ser um frustrado. Porque embora o sonho faça parte da vida humana, na verdade, Deus não te chamou para ser um mero sonhador, uma mera sonhadora. Deus te chamou para ser um realizador, uma realizadora. O sonho é apenas uma parte do processo.
Por não fazer tanta força, por não exigir tanto esforço, para nós é fácil sonhar. Mas se você quer, de fato, viver o que Deus tem para você, você não pode ser apenas um sonhador. Você precisa ser um planejador e um realizador. E quando você coloca os seus planos no papel, a primeira coisa que você vai ver é que tem algumas dificuldades que você não pensava. Porém, quando você visualiza as dificuldades, comemore. Porque é visualizando as dificuldades que você vai começar a visualizar as soluções. Quem participa de alguns tipos de empresa, que tem aquelas reuniões bem dinâmicas, bem rápidas, né? Você chega assim, reúne a cúpula ali, o setor da empresa, e aí todo mundo, ó, o problema é esse aqui, ó. Aí tem o chamado brainstorm, né? Chuva de ideias. E aí você começa, cada um começa a falar um monte de brainstorm, um monte de ideias, e de repente alguém tem uma ideia bacana. Interessante que no brainstorm, desculpa falar difícil, né? Isso é pra quem não tá acostumado da coisa. Mas o brainstorm, você não pode, por exemplo, criticar as ideias malucas que surgem no brainstorm. Por quê? Porque se alguém dá uma ideia e você combate na hora, a outra pessoa já fica cabreira, fala, ó, não posso falar qualquer coisa. Então ela não fala nunca. Com medo da ideia dessa, é criticada. Quem tá nisso aqui? Eu lembro uma vez, rapaz, grupo de jovens aqui da igreja, nós ainda estávamos na Barra, aí, para dar Lírio Barra, né? E teve alguma situação, não lembro exatamente, mas um irmão deu uma ideia muito louca. Acho que a ideia era assim, gente, como nós podemos fazer para trazer mais jovens para o culto de jovens? Era algo assim, mais ou menos assim, né? Algo simples. E aí o irmão falou assim, acho que seria legal a igreja comprar uma Kombi e a gente saía pegando os irmãos de Salvador. E tipo, eu olhei, eu fiquei até chateado. Eu falei, não é possível, eu estou perdendo tempo ouvindo isso aqui. Todo mundo riu na hora, mas você não pode criticar. Porque é dessa loucura que alguém pensa assim, olha, essa ideia pode ser distante da realidade. Mas é uma ideia. O certo é perguntar assim, alguém tem uma ideia melhor? Aí rapidamente alguém vai... Em 5 segundos alguém teve uma ideia melhor, graças a Deus. Mas, entende? Que você vai ali colocando as soluções através de pensar no problema. A questão é que muitas vezes nós pensamos no problema com a mentalidade de murmuração. Eu tenho um problema aqui com Karine, graças a Deus é só um exemplo, longe disso, né? Aí eu tenho um problema com Karine, e aí eu pensar aqui, rapaz, não acredito que Karine fez isso comigo. Não acredito que ela tomou aquela decisão. Não acredito que ela fez tal investimento. Meu Deus, por que ela falou daquela forma comigo? E eu começo a remoer. E aquilo vai gerando rancor, vai gerando murmuração, vai fechando o coração. Quando na verdade, se eu tivesse um problema nesse exemplo aqui, eu precisaria pensar o seguinte, como eu faço para resolver esse problema, sem ferir Karine, sem deixar essa ferida crescer no meu coração? Quem está entendendo aqui? Você precisa olhar para o problema, não com uma mentalidade de resmungo, de murmuração, mas com uma mentalidade que serve a um Deus que tem todas as soluções. Você pode até não ter, mas quando você ora a Deus com a mentalidade de solução, irmãos, às vezes a solução é tão fácil, mas sabe por que a gente não consegue encontrar a solução? Porque no fundo, a gente não quer resolver. Então até o nosso inconsciente bloqueia as soluções. Mas, quando você está diante de um problema, é preciso ter uma visão de solucionador sempre que você estiver diante de uma dificuldade. E quando você for planejar, vai ter dificuldades. É preciso que você esteja no seu coração, tenha no seu coração o caráter de Deus, que é um caráter de solucionador. E pode ter certeza, Deus vai fazer você enxergar aquilo que as pessoas não enxergam. Deus vai fazer você encontrar saídas onde as pessoas não encontram. Deus vai abrir portas para você onde outras pessoas não conseguem abrir. Por quê? Porque você estará alinhado com o caráter de Deus. Não seja só um sonhador, você precisa ser um planejador, mas além de tudo, um realizador do que Deus coloca em seu coração. Final de ano é um tempo onde muitas pessoas colocam seus próprios desejos ou num papel, ou numa rede social, num vídeo, fala para alguém. E muitas vezes, eu conheço algumas pessoas que ficam até cansadas assim de ouvir palavras assim, Thiago, todo ano eu ouço a mesma coisa. Mas a frustração não é ouvir a mesma mensagem. A frustração é porque você sonhou e não realizou. E a ponte entre sonho e realização é
planejamento, dedicação, constância, fidelidade a Deus. Irmãos, não tem segredo. Muitas vezes nós procuramos uma fórmula mágica, porque o nosso desejo de encontrar uma fórmula mágica, na verdade, é uma preguiça nossa. Preguiça de pensar, preguiça de trabalhar, preguiça de viver o processo, mas não tem segredo. É trabalho duro, é fidelidade a Deus, é constância. No mundo nós teremos aflições, mas o Senhor está conosco durante a jornada e Ele vai nos ajudar durante essa realização. Eu separei três coisas aqui, e, na verdade, essa mensagem de hoje eu fui anotando assim, meio que um brainstorm mesmo, né? Mas está sendo uma bênção, né? Três coisas que eu separei aqui é que nós precisamos ter. Primeiro, o poder do planejamento, que basicamente eu já falei. Precisamos ter o poder da constância e o poder da confiança. O poder do planejamento, já vou pular aqui porque já falei. O poder da constância é interessante porque muitas vezes nós achamos que constância é dar 100% todos os dias. Impossível. Não conheço ninguém que está 100% todos os dias. Não, Thiago, eu conheço alguém, Cristiano Ronaldo, esqueça isso. Nem ele, irmão. Nem o robozão. Hein, Matheus? Nem ele. Mas é interessante que constância é você permanecer sempre avançando na mesma direção. Se eu pegar um carro e sair daqui da Lírio Armação, em Salvador, para a Feira de Santana, eu não posso andar nessa rua da frente da igreja a 80 km por hora. O carro está estacionado, primeira marcha, sai, acelera, freia, quebra-mola, sei o quê. Quando eu chego na BR, é outra velocidade. Quando eu chego lá no perímetro da cidade de Feira de Santana, é outra velocidade. A velocidade muda, mas a direção é a mesma. Agora, olha que loucura. Olha o quão bizarro seria se eu falasse assim, ó, meu sonho em 2024 é sair de Salvador e ir para Feira de Santana. Aí eu saio daqui, 1º de janeiro, culto da virada, virei o ano, unção de Deus, pastor Diogo colocou a mão na minha cabeça, recebi o mover, saí, peguei o carro e fui ali até a Polícia Federal ali de Simões Filho, aquela região ali, cheguei lá, falei, rapaz, vou voltar, véio. Desisti, acho que me empolguei, aí eu volto para casa. Aí no meio do ano, não, agora eu vou para Feira de Santana, aí eu pego o carro e vou lá até Candeias, chego lá em Candeias, rapaz, eu voltava, véio. Choveu hoje, o carro deu um probleminha aqui. Poxa, não sei se eu quero, mas será que eu quero? Será que eu não? Aí eu volto. Aí eu pego o carro e vou para Amélia Rodrigues. Aí eu volto. Ô irmão, vou chegar em Feira de Santana nunca. Constância não é você estar 100% todos os dias, mas é você avançar na mesma direção. Esse exemplo parece louco, mas muitas vezes nós fazemos isso com a nossa vida. A gente avança até tal ponto, hesita, duvida e volta para o ponto zero. Aí depois de noite, agora eu vou começar, é dieta, e eu vou alcançar minha saúde, e é financeiro, e é relacionamento, é tudo. Aí avança, chega na metade, volta. Aí de fato, todo final de ano, uma pregação sobre sonhos vai ser chata, sabe por quê? Porque vai te lembrar o teu fracasso. Mas nessa noite, Deus não está aqui para relembrar o fracasso que você teve. Nessa noite, Deus está aqui para te dizer que no próximo ano vai ser diferente, em nome de Jesus. E mesmo que você não esteja 100% todos os dias, você vai permanecer avançando, você vai permanecer progredindo, você vai permanecer caminhando pela fé no Senhor, porque os dias são diferentes, as circunstâncias são diferentes, os desafios são diferentes, mas o nosso Deus é o mesmo ontem, é o mesmo hoje, é o mesmo sempre, e Ele está conosco. E o poder da confiança é o fato de que, quando nós consagramos, na verdade, quando nós fazemos os nossos planos a Deus, um dos desafios para consagrar é que nós temos dentro de nós uma inclinação controladora. Por isso que é difícil consagrar os planos a Deus. É fácil orar a Deus. Consagrar é difícil. Por quê? Porque consagrar envolve entregar. E nós somos controladores. Mas o espírito de controle, ele está intimamente conectado com o espírito de incredulidade. Sabe por que nós queremos controlar? Porque nós não confiamos. Quem aqui já dirigiu com um motorista barbeiro? Foi hoje, foi mesmo. O irmão levantou ali as duas mãos. Quase... Eu recebi a revelação aqui, mas não posso falar não.
não vai dar ruim. Irmãos, é terrível. Eu lembro do exemplo que Silas, nosso irmão Silas aqui, eu não sei se ele falou isso no ano. Acho que falou uma roda de conversa, não sei se já falou em pregação. Silas falou que pegou uma moto no Uber, né? O Uber agora tem moto, né? Categoria moto. Pegou uma moto. E a moto, o cara, rapaz, o cara, alta adrenalina. O cara perguntou pra ele, com emoção ou sem emoção? Né? E o cara, emoção total, entre a vida e a morte. Aí Silas falou que não aguentou e foi falar com o cara. Né? Foi meio que bater assim no capacete do cara pra pedir pro cara pra moderar. Aí quando ele inclinou o rosto pra frente, ele viu que o cara, na verdade, tava assistindo um jogo. O celular tava no guidão da moto e o cara tava assistindo um jogo no celular. Aí ele desistiu, falou: Senhor, é contigo agora, não tem mais condições. Quando você não confia, você quer controlar, irmão. Você está dirigindo com algo, eu falei igual a minha mãe, né? Minha mãe não tem carteira de motorista, mas minha mãe, mãe, se estiver me assistindo, um beijo. Te amo muito. Aí minha mãe fala assim: Tiago, eu não sei dirigir, mas eu tenho anos de experiência como carona. E aí a pessoa começa a barbear, a sua inclinação é querer controlar o volante. É querer puxar o freio de mão, é querer interferir na forma da pessoa dirigir. Porque quando você não confia, você tenta controlar. Só que com Deus, irmão, o seu desafio não é pegar. Com Deus, o seu desafio é soltar. E para você soltar algumas coisas, você precisa confiar em Deus. O poder da confiança. Agora, quando nós falamos sobre planos para o próximo ano, e aqui nós já vamos encerrar a palavra, é interessante que muitos de nós pensamos apenas no que iremos acrescentar. Tiago, eu quero aprender um novo idioma. Tiago, eu quero fazer tal curso, eu quero viajar para tal lugar. Eu quero acrescentar tal experiência na minha vida. É sempre acrescentar algo, acrescentar algo, acrescentar algo. Mas Deus hoje faz uma pergunta para você. O que é que você precisa tirar da sua vida? Porque nós somos uma geração que está cheia de quase tudo e vazios de muito do que importa. E quando nós pensamos em planos para o próximo ano, para a nova estação, próximo mês, para a próxima era, enfim, nós sempre pensamos em o que vamos acrescentar na nossa vida. Só que ninguém aqui é ilimitado, irmão. Se eu tenho esse copo de água, esse copo aqui está quase cheio. Se eu tentar colocar mais 10 ml de água aqui, cabe sim ou não? 10 ml, sim ou não? Cabe sim ou não? Agora, se eu tentar colocar mais 1 litro, cabe? Se você estiver cheio, tem um ditado chinês que fala assim: para você provar do meu chá, você precisa esvaziar a sua xícara. Tem coisas que você está pedindo a Deus que Deus quer te dar. Só que para Ele te dar, você tem que eliminar algumas coisas do seu coração. Aí você está dizendo: Deus, me dê isso, eu quero muito isso, eu quero muito aquilo. E Deus fala: eu também quero muito que você receba isso. Eu quero muito que você receba aquilo. Mas se eu te der agora, vai ser pior para você. A pergunta é: o que é que você precisa tirar do seu coração para viver o que Deus tem preparado para você? Lembra que eu falei que era importante pegar o celular para anotar? Que agora não dá para você parar de prestar atenção na pregação para responder. Mas anote em algum lugar e você vai chegar em casa e vai responder isso para você mesmo. O que é que você precisa? Mas Tiago, eu não sei o que eu preciso tirar. Irmão, no fundo, no fundo, a maioria das coisas que nós precisamos tirar, a gente sabe. O que a gente não tem é coragem. É interessante, tem algum psicólogo aqui? Psicóloga? Algum aqui tem? Uma pessoa ali, psicologia? Cadê? Quem mais? Ah, Alistair, psicóloga, Alistair. Quem trabalha com saúde mental, psicologia em específico, outros ramos também, mas vocês vão entender porque eu falei disso. É interessante que, numa terapia psicológica, muitas pessoas que sofrem abuso emocional, pode ser emocional, pode ser físico, pode ser, enfim, abuso, sofre um abuso, a pessoa vai numa terapia buscando ajuda. Ninguém gosta de sofrer abuso, gente. Ninguém. Mas é impressionante como a pessoa tem até o poder de sair daquela situação. Olhando de fora é fácil sair daquela situação. Mas a pessoa não consegue. E muitos, mesmo querendo, não têm coragem. Olha o que acontece muito em relacionamento amoroso.
a pessoa é maltratada no relacionamento, mas ela não consegue sair daquele vício, daquele ciclo de abuso, porque ela acha que não vai encontrar nada melhor. É melhor isso aqui do que ficar sozinho. É melhor isso aqui do que pior do que isso aqui. E a pessoa vai criando afirmações mentais onde ela está constantemente se prendendo àquilo que a faz mal. Aí você pergunta para a pessoa: isso aí te faz bem ou mal? Mal. Você quer sair disso aí? Quero. Mas não consegue. Cada um tem suas razões, seus motivos. Aí para vocês saberem, você tem que fazer a consulta com o Esther, com a nossa irmã ali. Não cabe a mim. Mas, trazendo para nós, muitas coisas que nos impedem de viver o que Deus tem para nós, no fundo, no fundo, nós já sabemos. O que você precisa é pedir coragem a Deus. Porque para você viver os planos de Deus na sua vida, você precisa tirar algumas coisas do seu coração. Você precisa tirar algumas pedras do seu coração. Mas Tiago, eu não consigo arrancar. Deus consegue. Só que muitas vezes, Deus só vai tirar o morto lá de dentro se você tirar a pedra antes. Deus consegue. Mas Deus só vai tirar o morto lá de dentro se você remover a pedra antes. É muito importante. Talvez essa seja a parte mais importante de toda a mensagem. Porque tudo o que eu falei anteriormente depende disso. Eu tenho uma angústia, digamos assim, não é a melhor palavra, mas é a que eu consegui agora. Eu tenho uma certa angústia no meu coração a respeito de pregar a palavra de Deus de um modo a ter a convicção de que eu ensinei o melhor para aquela pessoa. Eu acho que eu fiquei chateado com alguns mestres que eu tive, não pessoas específicas, mas algumas situações. Eu pensei assim, por que fulano não me ensinou isso antes? Demorei 30 anos, 15 anos, 20 anos para poder aprender um negócio aqui que o cara sabia, não me falou. Então eu tenho muito receio no meu coração de que você ouça uma mensagem, dê um glória a Deus, teu coração queime, mas lá na frente você fique frustrado, porque alguém só queria o teu glória a Deus, porque alguém só queria o teu feedback, porque alguém só queria o teu compartilhamento ali na rede social para poder fazer sucesso. Eu oro para que de fato o Espírito Santo de Deus traga um convencimento santo na sua vida. E uma coragem do céu para você tirar da sua vida o que precisa ser tirado e você já sabe o que é. Mas Tiago, e aquelas coisas que eu não sei? Aí eu vou te ensinar a oração, que é muito simples. Você vai orar a Deus dizendo assim: Deus, me mostra. Acredito que... Sabe o que vai acontecer? Deus vai te mostrar, mas você vai ter que ter coragem para poder tirar. Gente, orar é perigoso. Porque Deus responde orações. E nem sempre responde da melhor forma. Aí você fala assim, ó, vou orar só para poder eliminar da lista a oração. Mas isso aqui não vai resolver não, pô. Vou orar, mas isso aí já foi. Aí você ora, Deus responde, agora a responsabilidade está na sua mão. Deus vai falar no seu coração. Você vai ter coragem de ouvir a Deus apenas, ou de ouvir e obedecer. Isso aqui vai fazer toda a diferença, não só no seu 2024, mas no seu 2025, 26, 27, 28, 30, até o 2000 e tanto que você viver, meu irmão. É muito importante que nós tenhamos coragem de tirar das nossas vidas o que precisa ser tirado. Eu quero ler alguns versículos com vocês aqui, já chamar o Ministério de Louvor. Nós já vamos encerrar, mas eu separei alguns versículos aqui, porque... eu creio que o Senhor Deus está falando profundamente com muitas pessoas aqui. Em Provérbios capítulo 21, versículo 31, diz assim: prepara-se o cavalo para o dia da batalha, mas o Senhor é que dá a vitória. Preste atenção nos versículos que eu vou ler e você vai entender que tem uma centralidade em todos eles. Provérbios 21, 31, vou repetir: prepara-se o cavalo para o dia da batalha, mas o Senhor é que dá a vitória. Salmo 127, versículo 1 e 2 diz assim: se o Senhor não edificar a casa, em vão trabalham os que edificam. Se o Senhor não guardar a cidade, em vão vigia a sentinela. Eu acredito que algumas pessoas já começaram a entender. Mas para quem ainda não entendeu, eu vou ler um outro versículo. Jeremias capítulo 17, versículo 7 e 8. Bendito o homem que confia no Senhor e cuja esperança é o Senhor.
porque ele é como a árvore plantada junto às águas, que estende as suas raízes para o ribeiro, e não receia quando vem o calor, mas a sua folha fica verde do ano da sequidão, não se perturba e nem deixa de dar frutos. Um outro versículo que eu separei aqui é Salmo 37, versículo 4 e 5, e diz: agrada-te do Senhor e Ele satisfará os desejos do teu coração. Entrega o teu caminho ao Senhor, confia nele, o mais Ele o fará. Versículo 7 do próprio Salmo 37: descanse no Senhor e aguarde por Ele com paciência, e não se aborreça com o sucesso dos outros, nem com aqueles que maquinam o mal. Aqui eu quero dar uma pequena pausa. Olha o que o salmista fala: não se aborreça com o sucesso dos outros. Pé de jaca, uma jaqueira, é planta, sim ou não? Sim ou não? Um ramozinho de rosa. Rosa, mesmo rosa, que você dá uma rosa pro pessoal, rosa vermelha, né? É planta, sim ou não? Um pé de pinha, é planta, sim ou não? Tudo é planta. Mas cada planta tem um tempo. Sabe o que muitas vezes nos impede de vivermos o que Deus tem para nós? É que nós olhamos o outro florescendo e frutificando primeiro, e aí a gente larga a nossa planta e quer a planta do outro. A gente larga a nossa história e quer a história do outro. A gente larga o roteiro que Deus preparou para nós e nós queremos o roteiro do outro. Ô irmão, se fosse José do Egito, com seus irmãos, ele ali sendo humilhado, você acha que no coração dele ele não queria trocar de lugar com a história do outro irmão? Com Judá, com Rubem, Simeão, Levi. Mas a melhor história para você viver é aquela que Deus preparou para você. E eu quero encerrar aqui com Jeremias 29:11, aquele versículo que eu antecipei, que diz assim: porque eu bem sei os pensamentos que tenho ao vosso respeito, diz o Senhor, pensamentos de paz e não de mal, para vos dar o fim que esperais. Fique de pé, nós vamos orar já nessa noite. Nós começamos falando sobre consagrar e confiar os planos a Deus. O Senhor já falou muito com você nessa noite, certamente você já rascunhou no teu coração algumas ideias para o ano que vem, algumas coisas que você quer colocar em prática, algumas coisas que você quer viver. Mas eu quero encerrar essa noite te fazendo uma pergunta que nós precisamos fazer todos os dias. Comecei te perguntando quais eram os seus planos para o próximo ano, para a próxima estação. Mas eu quero encerrar te perguntando: quais são os planos de Deus para você? Essa pergunta faz toda a diferença. Feche os seus olhos. E quantas vezes nós vamos a Deus com os nossos desejos e os nossos planos. Isso é uma bênção, glória a Deus por isso, faça isso. Mas é preciso também ir com o coração a Deus, disposto a ouvir quais são os planos dele para nós. Porque saber quais são os planos de Deus para nós não é saber tudo. Afinal de contas, nunca saberemos tudo. Mas saber qual é a vontade de Deus para você vai te ajudar a não perder tempo, vai te ajudar a não perder energia, vai te ajudar a viver aquilo que você precisa viver, e vai guardar o teu coração em toda a caminhada. Então, enquanto o Ministério de Louvor vai entoar uma canção, você vai ter esses próximos 2 ou 3 minutos para começar a perguntar isso no seu coração ao Senhor: Deus, quais são os teus planos para mim? Eu tenho certeza que já hoje, agora, Deus vai começar a te responder. E nos próximos dias, anote o que eu estou te falando para algumas pessoas aqui, nos próximos dias, Deus vai falar profundamente com você. Deus vai falar de modo desafiador com você. Deus vai falar com você de modo que vai te surpreender. Mas será a resposta de Deus para a sua vida. Será uma bússola de Deus para a sua vida. Será um guia para a sua direção. Será um guia para o seu coração. E tenha certeza, o Senhor Deus, Ele tem planos para você de bem e não de mal, para lhe dar o fim que desejais. Ora ao Senhor nesse momento, nessa noite, meu irmão, minha irmã.
Jesus. Glória ao nome do Senhor. Deixa eu fazer uma pergunta nessa noite. Tem alguém aqui que ainda não fez uma aliança com Jesus? Quer fazer uma aliança pública nessa noite? Levante sua mão, faça um sinal com a sua mão. Aqui tem uma pessoa ali, glória a Deus. Glória a Deus. Tem mais outra pessoa aqui que quer fazer uma aliança com Jesus? Levante a sua mão assim para que eu consiga ver. Levante sua mão bem alta para que eu consiga ver. Tem outra pessoa ali, glória a Deus. Glória a Deus. Tem mais alguém aqui que quer fazer uma aliança pública com o Senhor nessa noite? Tem mais alguém? Tem mais alguém? Tem mais alguém? Uma terceira pessoa ali, glória ao nome do Senhor, aleluia. Tem mais alguém que quer entregar a sua vida para Jesus nessa noite? Tem mais alguém aqui? Faça um sinal com a sua mão para que eu consiga ver. Nós vamos orar por você. Eu tenho certeza que não foi em vão que Deus preparou essa noite para você. Aleluia. Mais alguém? Mais alguém? Se não há, vamos aplaudir ao Senhor Jesus pela vida dessas pessoas. Glória a Deus. Glória a Deus. Eu gostaria que você que levantou a sua mão, fez um sinal com sua mão, vem aqui à frente rapidinho, não precisa ficar tímido. Vem aqui à frente rapidinho, fique tranquilo, a câmera nem pega direito. É só para nós orarmos por você, recebemos você como família. Glória ao nome de Jesus. Glória ao nome de Jesus. Pode vir aqui, por gentileza. Por gentileza, pode ficar aqui virado para mim. Por gentileza, glória a Deus. Tem uma pessoa no chat da transmissão que colocou assim: eu me sinto, orem por mim porque eu me sinto abandonada por Deus. Uma tristeza profunda. E nós como igreja, eu não vou citar o nome para não expor, mas está no chat. E você que colocou essa palavra no chat, nós como igreja, nós como família espiritual, estamos declarando sobre a sua vida que essa visão sua é meramente humana, é meramente enganosa. De fato, muitas vezes parece para nós que Deus nos abandonou. Parecia para o paralítico no tanque de Betesda que Deus tinha abandonado ele. Parecia para Bartimeu em Jericó que Deus tinha abandonado ele. Parecia para Davi cuidando das ovelhas que Deus tinha abandonado ele. Parecia para José na prisão que Deus tinha abandonado ele. Parecia para Jesus andando crucificado que Deus tinha abandonado ele. O próprio Jesus na cruz do Calvário diz assim: Eli, Eli, lama sabactani, Deus meu, por que me desamparaste? Mas como profeta de Deus, como igreja do Senhor, estamos aqui para declarar sobre a sua vida: Deus não te abandonou. Essa circunstância não é o final da sua história. Deus tem planos para você e nós profetizamos sobre sua vida. Receba shalom de Deus onde você está agora. Receba uma visão de Deus onde você está agora. Receba a vida de Deus onde você está agora, em nome de Jesus. Você devia se alegrar. Você devia se alegrar. Você devia se alegrar. Você devia agradecer. Você devia agradecer. Você devia agradecer. Você devia agradecer. Estamos aqui com três pessoas que estão fazendo uma aliança com Jesus nessa noite. Uma profissão de fé pública, onde a palavra de Deus fala: se vocês me confessarem diante dos homens, eu confessarei vocês diante do Pai. Esse momento aqui onde vocês estão fazendo uma aliança pública com Jesus, não é sobre religião, não é sobre uma estatística do IBGE, mas é uma aliança com o Criador, com o Salvador. Nesse momento, a Bíblia me garante que lá no céu, o Senhor Jesus está confessando o nome de vocês diante do Pai. Feche os olhos, por gentileza. Eu peço para que a igreja levante as suas mãos em direção a elas. Vamos orar aqui nessa noite. Pai, aqui estão a vida das tuas filhas, que fazem uma aliança pública contigo nesse momento. Se elas estão aqui exercendo a sua fé, dando um passo de fé, é porque elas confiam e recebem a palavra que foi ministrada nessa noite. É porque elas recebem do céu a tua vontade, os teus planos, o teu jeito, Pai. Nós, como família espiritual, nós oramos agora cancelando toda a cédula de morte contra a vida delas.
cancelando toda palavra de maldição contra a vida delas, cancelando, Pai, todo o planejamento contrário à sua vontade na vida delas. Nós consagramos o coração de cada uma para que elas recebam a sua voz, ouçam, entendam e obedeçam a sua vontade. Guarda a vida, guarda a caminhada, guarda a história delas, Pai, e escreve o nome delas agora no livro da vida. E nós te louvamos e te agradecemos pela vida delas, em nome de Jesus e para a glória de Jesus. A igreja diz, e graças a Deus, aplauda o nome do Senhor Jesus nessa noite. Deus abençoe vocês. Vamos orar, vamos orar, vamos orar, vamos orar. Feche seus olhos para nós encerrarmos o culto dessa noite. Lembrando que domingo, 8, 10 e 21h30, o culto da virada, que haverá transmissão também. Eu quero você presencialmente aqui. Eu sei que tem gente que tem que assistir a transmissão, porque nem na cidade está. Mas se você vai estar aqui, vem para cá para estar glória a Deus juntos. Amém? Ao final do culto, nosso casal maravilhoso ali da intercessão está disponível para você pedir uma oração. Coloque a mão no seu coração para nós fecharmos o culto dessa noite. Você que está em casa também, se você puder, põe a mão no seu coração. Pai, eu consagro o nosso 2024, nosso 2025, 26, 27, nossa vida, Senhor, a Ti. Consagro, Deus, os nossos planos, nossos caminhos, nossos desejos. Aqui estão muitos corações diferentes, pessoas que têm ideias diferentes, visões diferentes, sentimentos diferentes. Eu não conheço eles, mas o Senhor nos conhece mais do que nós mesmos. E, ó Deus, como lemos na Tua palavra nessa noite, queremos consagrar e confiar os nossos planos para Ti, para que nós possamos viver o que o Senhor já tem preparado para nós. Não apenas, Deus, nós só nos pedimos para que o Senhor prepare um futuro para nós, mas que o Senhor nos prepare para o futuro. Nos prepare para viver o que o Senhor já projetou. E nós confiamos nas Suas alterações, nos Seus ajustes, nas Tuas transformações. Nós confiamos no que o Senhor está fazendo e permanecerá fazendo em nossas vidas. E já Te agradecemos para a honra e glória do Teu Filho Jesus Cristo. Leva-nos em paz para casa, Deus, essa noite. Abençoa cada lar, cada família aqui representada, ou que está assistindo essa transmissão de algum lugar. É o que nós pedimos e Te clamamos, Te agradecemos, em nome de Jesus. E a igreja diz... Vá em paz, meu irmão, minha irmã. Deus abençoe a cada um de vocês. Equipe de intercessão está disponível aqui na lateral do palco para poder orar pela sua vida também.